Salve, Cordeiro da Flambe, beleza? Hoje eu vou mostrar para você como incorporar o seu protótipo no Behance. Ele funciona praticamente como se estivesse vendo direto no Figma, só que incorporado no seu portfólio. Então ele funciona exatamente, você consegue mostrar seu protótipo rapidamente para quem estiver visualizando e funciona muito bem. Vamos lá ver? No exemplo que eu vou fazer aqui, eu vou usar o Behance como exemplo, mas você pode usar qualquer outra plataforma que você goste de postar os seus projetos. Eu vou usar o Behance porque eu uso o Behance, eu gosto do Behance, e até se você não conhece o Behance é a plataforma da Adobe, né? E ela é bem prática de usar, é bem fácil de postar. Eu tenho tanto o Behance como eu tenho o meu site que é no WordPress, né? E só para você ter uma noção, eu costumo postar primeiro no Behance, porque ele é muito fácil e eu consigo já visualizar e trocar e alterar rapidamente. E a partir do momento que eu gostei, daí eu olho para aquilo e daí eu posto no WordPress. Porque se eu fizer o contrário, no WordPress é mais chato ficar alterando as coisas, trocar. E o Behance é muito fácil. Eu indico ele tanto para, né, eu já estou bastante tempo no mercado e eu continuo usando. Ela é bem clean, é bem fácil de postar e tem uma comunidade legal aqui. Muitos clientes já me acharam por aqui, então ela também é uma plataforma legal para o network. Eu aconselho. Hoje em dia não é tão necessário tu precisar ter um site, para ti é legal ter, mas eu aconselho, se você não tem nenhuma plataforma ainda, comece por Behance, que eu acho ela bem prática. É difícil errar, ela tem poucas opções, mas não quer dizer que ela é ruim. Ela tem poucas opções boas. As fontes que ela tem é poucas, mas são boas. O espaçamento ali é limitado, mas já é bom. O jeito de colocar foto ali é muito prático. Então, uma sugestão que eu dou para você, até que se você é iniciante, comece pelo Behance, que é muito prático de postar. Mas use a plataforma que você achar mais interessante. Bem, aqui no Figma, né, se você quer postar no seu portfólio, a gente parte do princípio que você já tem um projeto pronto, tem o seu protótipo pronto. Eu vou pegar esse aqui, que é um exemplo que eu tenho, que eu já fiz desse GIF animado aqui. É um projeto, vamos dizer que é um projeto. Vou dar play aqui para você ver como é que é o protótipo. Se você quiser, até pode acessar lá no, na comunidade do Figma. Eu deixei isso aqui gratuito para você baixar. Agora tá chegando Black Friday aí. Se você precisar de alguma coisa desse tipo, tá lá. Gratuito. Ó, pronto. Tem esse protótipo pronto aqui, ó. Ele tá funcionando em looping. Funciona eternamente. Digamos que eu queira postar isso no meu projeto, lá no meu portfólio. Ao invés de eu ficar tirando foto, às vezes eu fazer um GIF, eu posso postar o projeto mesmo no Figma. Como é que você vai fazer isso? Ó, temos o projeto aqui. Se eu arrastar o mouse aqui, ele meio dá a opção de Share Prototype. Clico aqui. Ele me dá algumas opções. Eu não vou entrar em detalhe em todas as opções, porque eu já fiz um vídeo aqui, eu vou deixar aqui no card. Um vídeo que eu explico detalhadamente aqui como que funciona mais ou menos cada coisa dessa para você compartilhar um projeto. Nesse caso, a gente quer postar no nosso caso, o Behance. Vamos lá. O que a gente precisa fazer é pegar esse aqui, ó, Get Embed Code, que a gente quer o famoso embedar ou incorporar lá, né? Praticamente isso que precisa. Eu preciso só copiar isso aqui tudo, ó. Então, repetindo lá, eu vim aqui, ó, Get Embed Code, copy. Simples como isso. Só tem que ficar atento aqui, ó. Anyone with the link. Aqui está quem viu, né? Eu poderia mudar isso aqui. Only people invited to this file. Se eu colocasse aqui, eu tinha que colocar o e-mail de cada uma. Não é isso que a gente quer. Se tu vai colocar no portfólio, qualquer pessoa pode ver. Então, qualquer um pode ver o projeto. É isso que a gente quer. Então, se atento está isso adicionado aqui. Get embed code. Só isso. Agora a gente vai lá pro nosso Behance. No Behance, aqui em cima, ó, compartilhe seu projeto. Aí você vai criar um projeto novo. Projeto, cria um estudo de caso completo. Aqui. E agora a gente só vem aqui incorporar. Vai ter isso também no WordPress e provavelmente vai ter isso em outras plataformas. Pode ser que funcione diferente em alguma, não posso garantir em todas, mas no Behance é garantido. Vou aqui. Vem aqui, Ctrl P. Incorporar. Espera um pouquinho. E a mágica já está acontecendo. Pronto. Já está. Eu vou aqui, ó, exibir. Visualizar aqui, ó.
como se fosse o, a pessoa vendo o seu portfólio, né? Ó, aparece ali, pronto, e mais nada, ó, daí você, aqui, se você nunca mexeu no Behance, é um negócio, é, sei lá, pode colocar interação, aí, coloca o título aqui, cara, esse aqui é um, igual um, vou colocar aqui pra você ver. Tá? Olha, já tem o que eu escrevi. Você vai fazendo igual um portfólio normal. Sem segredo algum. Isso é muito legal, porque às vezes você está fazendo um projeto, por exemplo. Pode ser um aplicativo inteiro, ou nesse caso, que eu quero mostrar só uma parte, coloco aqui. Eu poderia colocar isso de casa, se fosse o caso. Né? Colocar, dá para colocar várias imagens. Dá para mexer tudo aqui, ó. Imagem. Lá, lá, lá. Mas eu vi que o Behance, ele tem outras opções aqui, ó. Ele já tem, ele, antes ele só tinha em se incorporar, mas agora ele já oferece outras opções, que tá aqui, ó. Qual que é? Acho que é isso, né? Type. Ó, incorporar protótipo. Na verdade, ele funciona a mesma coisa. Eu vou fazer o só que eu vou pegar outro protótipo. Agora eu vou pegar esse protótipo, que é um que eu fiz, é um estudo de caso que eu fiz. Na verdade, foi mais um conceito, né? Eu tenho um projeto aqui, ó. Só dei o play aqui, né? Tal, que é o protótipo dele. Vou dar um refresh para você ver. Mas tem lá no meu Behance, se você quer dar uma olhadinha completo, eu incorporei ele lá. Então, ele funciona aqui. Se clicar aqui, dá mais opções. Apertar order. E vai. Ele dá um loop e volta para o início. Vou vir aqui, a mesma coisa. Share prototype. Get embed. Copy. Vou fazer agora pelo, ó, por essa setinha aqui, ó. É uma setinha com, ou você vem aqui, ó, protótipo, para clicar aqui, Ctrl V, incorporar. Dá uma esperadinha para ele. Pronto, já fez ali. Exibir. Eu sei que esse vídeo está sendo útil para você, então, já que te ajudou, dá uma curtidinha para ajudar o canal. E, ó, esse aqui é ele já, esse aqui já está no meu portfólio lá, se você pode dar uma olhadinha. Eu dou um R de refresh, ele funciona exatamente como se estivesse vendo no Figma. Tá tudo funcionando. Clicar aqui, funciona. Se eu apertar Order aqui, funciona. Ó. Como se estivesse no Figma, então fica muito legal para o projeto. E nos vemos na próxima aí. Valeu!